na floresta. Qualquer matinho pra ele é uma floresta. Vem, Catatau. Gente, o Catatau, tadinho, ele acha que a gente vai ficar na casinha. Em algum momento, ele acha que a gente vai pra casinha. Os primeiros dias que nós mudamos, saía lá da casona, ficava parado na porta da casinha, esperando. Ó, peguei. Eu gosto de pegar essas abobrinhas pequenininhas também, que eu faço junto. Vou mostrar pra vocês como que eu faço. E agora a gente vai pegar goiaba. Peguei pouquinha cambuquira, porque só eu como. Nenhum deles come, então... O pé de abóbora tá aí, né? Não preciso pegar tudo que tem. Vem, Belém. Olha que grande que elas estão. Dá uma aí pra eu comer. Como não tem pra eu comer? Não, não dá pra fazer doce. Gente, me dá uma goiaba pra eu comer. Você tá louco, homem? Não. Para. Olha, gente, o tamanho da goiaba. Ó. Catatau, para de comer fruta também. Coitado. O Catatau gosta de goiaba, gente. Sabe do que o Catatau não gosta, gente? Café. Só. Ele não bebe café. Ele bebe groselha. Guaraná. Olha, gente, não tem bicho, não. Ó. Olha o tanto que tem, gente. Olha. Só que essa é branca. Fica no café, estão vendo? Parecido deixou. Elas nasceram sozinhas, né? Parecido. Parecido deixou. A Belém foi ver. Olha uma comida de passarinho. Meu pai falava assim quando eu ia no meio da mata, do mato, né? E encontrava alguma pé de goiaba, qualquer fruta que fosse pegar. Eu falava, ah, essa tá estragada. Ele falava, não, pega essa daí, essas comidas. Tá docinhas, que os passarinhos comem, é as mais doces. E é mesmo. Essa é branca. Nossa, tem mais da branca do que da vermelha. Agora tá bom. Vem, Catatau. Agora vamos lá pegar limão. Vou levar um pouco de limão pra minha mãe. Faz tempo que ela me pediu. Olha. Parece mesmo uma laranja. Ah, quebrou. Ai, tadinho. É muito peso, ó. Aí na hora de puxar acaba quebrando. Olha aqui, gente. Nossa, caiu um imenso ali. Caiu uma laranjinha ali. Olha, gente. É, tá bom. Caiu ali perto do pé de pimenta. Esse daqui é outro, ó, pé de limão. Esse daqui eu joguei a semente ali pelo vitrô e nasceu. A uva não tá doce não, viu, gente? Tá azeda. Aqui tá um perigo, ó. Abri um buraco aqui. Aqui é a fossa, né? O outro empregado fez um buraco aqui. Que ele ia fazer a parreira, né? Ele encontrou alguma coisa e deixou esse buraco aí. E a erosão abriu. Toma cuidado, porque às vezes os bichos beira, né? E desbarranca. Cuidado, Belém. A cuca? A cuca te pega. Você vai pegar alguma coisa aí? Só eu ir aí ver. Aquele ali. Esse daqui é a selga. Pode pegar pra comer. Você não gosta, né? Fazer salada. Eu amo a selga. Tem a selga, chicória, couve, alface roxa, alface... Tinha uma outra alface, só que a chuva melou ela. Rúcula, salsinha e cebolinha. Olha, gente. Chuchu, que gracinha. Esse chuchuzinho foi a mulher do outro caseiro que plantou. Nós já tivemos dois caseiros aqui, gente. Não tem mais nenhum agora, ó. Agora é nós com nós mesmo. Agora a luta é nossa. Dentro da banheira? É. Plantou da semente, o espinafre. Isso aqui tem que arrancar esses matinhos aqui, ó. Que esse espinafre enche essa... Eu não vou arrancar, gente, porque
A minha mão, olha aqui como é que... Vocês não vão conseguir ver. A minha mão, ó. Até sangrou ontem de tanto mato que eu ranquei. Aqui, gente, era pra ser a horta da casa de quem morasse ali, né? Mas nunca deu muito certo. Sempre ficou meio cheio de mato, sabe? E é interessante a natureza, né, gente? Porque ela dá, né? Ela dá menos, mas ela dá. A rúcula. Ele fez certo aqui plantar a rúcula com a cebolinha. Plantando a rúcula com a cebolinha, ela vai ter menos praga. Não vai ficar isenta. Tem algumas pragas que chegam, mas dá bem menos. Essa rúcula aqui tem que comer. Ela já tá forte já. Só quem come mato mesmo, que nem eu. Parecido já não come essa rúcula, não. A rúcula dá uma flor tão bonitinha, gente. Tô de ver. A couve é muito difícil. Você ter couve e não passar um veneno. Ó, da espiral também deu assim. Só que da espiral não amarelou. Só que comeram a da espiral. Mas mesmo assim eu comi. Elas ficaram bem, assim, furadas, sabe? Mas eu comi. E, nossa, uma delícia. Sem veneno. Eu como até assim, ó. É uma delícia. Né, mingalas? Olha, gente, mostrar pra vocês aqui a cambuquira. Ó, o jeito que eu faço é assim. Tá pronta já. Tem gente que faz com ovo. A cambuquira não tem o costume de fazer com ovo. Aquelas abobrinhas, ó, um pouquinho maiores, eu corto assim. Agora as outras eu deixo inteira mesmo, ó. Então a gente vai jantar, arroz, feijão, farofa, aquele restinho de calabresa e a cambuquira. Bom, gente, essa semana é semana de desmontar a árvore. Não, gente, como a gente... a gente vai desmontar, sim. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like. Se não é inscrito, se inscreve no canal. Ative o sininho para receber as notificações. Sempre que sair um vídeo, você vai ser avisado. Olha o escuro, os bichinhos cantando. Tá olhando aqui pro cebola não sair. Até a próxima, gente. Beijo.